Boa noite a todos e a todas. Sob a proteção de Deus, damos por abertos os trabalhos da 66ª reunião ordinária da primeira sessão legislativa, segundo período da 18ª legislatura. Ao segundo secretário, para a leitura da ata da reunião anterior. Ata 5.611. Ata da 65ª reunião ordinária da primeira sessão legislativa, segundo período da 18ª legislatura, aos 16 dias do mês de outubro de 2017, sob a presidência da vereadora Aida Hofer, reuniu-se 15 senhores vereadores, ausente Edil, Thiago de Oliveira. A ata da reunião foi lida e aprovada sem emenda ou ressalva. Foi lido o expediente que deu entrada na casa. O projeto-lei 090 foi arquivada pela Comissão de Justiça em forma do artigo 61, na segundo regimento interno. Foram deferidas as indicações 2.756 a 2.784. A hora do dia foi apreciada e votada a matéria constante pauta. Moção legislativa, número 276, 277, 278 e 279. Requerimento 182, todos aprovados. Horários de partido, PP, Lucas Neves, PSD, Pedro Figueiredo e Jean-Pierre. PSC Chagas, PT, Amarildo Farias, PR, Ivanildo Pereira, PDT, Osni Freitas, pequeno expediente, não houve manifestação que requeresse a veniência da presidência. Nada mais havendo, a reunião foi cerrada a 19h15, lavrando essa ata em sala de sessão em 16 de outubro de 2017. Em discussão, a ata 5.561. Não havendo discussão, colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovada. Convidamos a todos para em pé acompanharmos o momento bíblico. Agradeçam a Javé. Nesse dia, você dirá: eu te agradeço, Javé, porque estavas irado contra mim, mas a tua ira se acalmou e me consolaste. Sim, Deus é a minha salvação. Eu confio e nada tenho a temer, porque minha força e meu canto é Javé. Ele é a minha salvação. Com alegria, vocês todos poderão beber águas nas fontes da salvação. Palavras do Senhor. Ao primeiro secretário, para a leitura do expediente, proposições e indicações da noite de hoje. Queremos cumprimentar
o Antônio Luiz Duarte, mais conhecido como Tunico, é assessor de governo de agricultura da Secretaria de Agricultura e suplente de vereador. Seja sempre bem-vindo nesta casa. Cumprimentar a Candinha e as demais pessoas que se encontram no plenário. Excelentíssima senhora Aidamar Hofer, presidente da Câmara de Vereadores de Lages, cumprimentando cordialmente, venho através deste justificar minha ausência na sessão do dia de hoje por motivos pessoais. Certos de poder contar com vossa compreensão, antecipadamente agradeço. Atenciosamente, Thiago Oliveira, PMDB. Excelentíssima senhora Aidamar Seminotti Hofer, presidente da Câmara de Vereadores do município de Lages. Assunto: envio relatórios contábeis. Senhora Presidente, enviamos para Vossa Senhoria os relatórios contábeis deste Instituto de Previdência do município de Lages, Lages Previ, referente ao terceiro bimestre de 2017, do Fundo Financeiro e Previdenciário, em atendimento à Lei Orgânica do município, em sua seção 6, da Fiscalização Contábil, Financeira, Orçamentária, Operacional e Patrimonial. Aproveito a oportunidade para renovar meus protestos de respeito e consideração. Cordialmente, Aldo da Silva Honório, presidente. Projeto de Lei número 096/2017. Dispõe sobre a obrigatoriedade de instalação de dispositivo para interromper o processo de sucção em piscinas e dar outras providências. Vereador Jean-Pierre Ezequiel. Já deu lá? Deu lá? Já. Obrigado, vereador Maurício. Senhores vereadores que quiserem justificar as suas indicações, vereador Gerson Omar dos Santos, dispensa. Vereador David Moro, dispensa. Vereador Lucas Neves, dispensa. Vereador Jean-Pierre, dispensa. Vereador Pedro Figueiredo, não. Boa noite, nosso presidente, Gerson e Luiz Maria. Próximo ano vai ser o nosso presidente da casa aí, tá contente do PP, né? Mais um dia de trabalho, né, presidente? O nosso colega vereador, pessoal que estão na casa, prestigiando o nosso trabalho aí, nosso amigo polaco que tá aí, todo o pessoal que estão aí na rede de comunicações. Então, solicitar uma manutenção das lajotas na rua Antônio Conselheiro, no bairro Santa Catarina. Essa rua lá encontra as lajotas frouxa lá na rua. Então, pessoal, a comunidade, o papel do vereador é trazer nessa casa, fazer o seu pedido, o seu trabalho. Então, a população pede e nós estamos fazendo esse pedido aí. Solicitar que seja verificado um vazamento de esgoto na rua Manuel Nunes, em frente ao número 62, no bairro Santo Antônio. Então, esse vazamento de água lá, ou esgoto, tem que dar uma olhada lá, pessoal da fiscalização, para ver o que é que está se tornando lá, o povo estão cobrando lá no bairro Santo Antônio e nós temos mais esse trabalho aqui. Solicitar um patrulhamento e um cascalhamento na rua Vitório Caion, no bairro Morro Grande. Essas ruas estão péssimas lá, a população está cobrando, até hoje foi um morador, era 8 horas da manhã, foi lá, Pedro, não dá de andar mais. Digo, não, mas pode deixar que agora já falemos com o secretário, logo, logo o maquinário está roncando amarelinha lá na região. Eu garanto que o nosso prefeito está aí, Antônio Seron, é para trabalhar, a coisa não vai parar, não. Solicitar uma roçada no pátio do CEIM, Clarice Maduga de Andrade, lá no bairro Santa Clara. Queria que o pessoal lá da educação, que trabalha com a roçada, acho que tem equipe, antigamente era, agora essa administração, não sei se é o pessoal da educação, o meio ambiente, tá péssimo lá, perigoso de cobra, cada das crianças lá, queria que desse uma olhada meia rápida lá para nós, lá, atender a população da creche lá. Então, hoje eram essas indicações, e também queria agradecer as máquinas que estão roncando lá no bairro Santa Clara e Santa Catarina, estão trabalhando o pessoal lá, então a vapor.
Agora a coisa vai, não vai parar. Agora a coisa vai. Se tinha ido lá um dia, tinha ido embora, mas agora voltaram. Agora a coisa vai. Obrigado, vereador Pedro Figueiredo. Nós queremos cumprimentar seu Zair Coelho de Souza, diretor-geral da Secretaria de Agricultura, popular polaco, e quero aproveitar também para cumprimentar meu amigo Tonico, ex-prefeito do Cerro Negro, que estive lá. Tonico, passe mais adiante aqui, sabe que você, o polaco aí, tirou a visibilidade daqui. Obrigado. E eu duvidei que as fotos, que aquela foto era sua. Fui conferir, ela era mesmo. Era bem mais jovem, né, Tonico? Mas está ótima. Vereador Jair Júnior, dispensa. Vereador Ivanildo Pereira, por até 3 minutos. Boa noite, presidente, meus colegas de trabalho e quem acompanha no plenário e meio de comunicação. Parece que esse horário de verão modificou o nosso plenário aí, presidente, porque está vindo só nossos assessores aí. Eu acho que eles estão meio... Está complicado aí. Não pode agora pregar-lhe a madeira nos vereadores aí, porque eles não estão acompanhando também nossos trabalhos aí. Então, a gente trouxe uma indicação aqui do bairro Gralha Azul para que seja colocado umas cestas de lixo na rua José Paliano de Oliveira. Isso fica no Gralha Azul, no bairro bem próximo do centro aí, né? Não podemos deixar também decair nossos bairros aí de perto do centro. E também no bairro do Vazia, né? Fizemos aqui um pedido hoje de manhã, que seja concluído umas bocas de lobo na rua Marechal Olímpio da Cunha. E também no bairro Habitação, também tivemos cedo hoje, cedo já revistando esse bairro lá, dando uma olhada na habitação, que seja também concluído umas bocas de lobo, né, na rua Acácio Mimosa. Então, seria essas hoje as indicações. Que fique aí, que hoje é para a nossa Secretaria do Meio Ambiente, que dê uma olhada nesses 3 bairros que nós estivemos visitando, estão necessitando. Mas está melhorando a nossa cidade. Isso que é grande importância, né, presidente? Obrigado a todos. Obrigado, vereador Ivanildo. Cumprimento a Candinha, sempre aí forte, firme, acompanhando as sessões. E em seu nome os demais que se fazem presentes. Vereador Osni Freitas. É 2 minutos. Boa noite, presidente Luiz Marinho, senhores vereadores, mesa diretora, né? Tudo público presente, também tá meio que nem desvanildo, meio pouco. A mais famosa aí é a Candinha, né? Obrigado, Candinha, pelas visitas aí. Então, a todos que estão assistindo nós pelos meios de comunicação, nós solicitamos à secretaria competente o cascalhamento e o patrulhamento da rua Ilza Amaral de Oliveira, no bairro Santa Maria. Um pedido. E também temos outro pedido de... Solicitamos também à secretaria competente o cascalhamento e o patrulhamento também da rua Salustiano Manuel Joaquim, no bairro Santa Helena. É isso aí. Muito obrigado. Obrigado, vereador Osni. Vereador Bruno Hartmann, dispensa. Vereador João Maria Chagas, por até 1 minuto. Senhor presidente, senhores vereadores, quero cumprimentar a Candinha como polaco,
também as pessoas da agricultura que estão nos visitando. Esse pedido foi feito há poucos dias do nosso amigo vereador David Moro sobre a iluminação da Avenida das Torres, que vai a Mara Figo, que vai estar Morado Sol. Hoje, em reunião, a gente recebe muito, presidente, pelo Face, né? Recebe a mesma reclamação. Então, estou pedindo ajuda para que esse mesmo pedido que o David Moro fez, estou solicitando também a secretaria que faça, que a secretaria competente, que é meio ambiente, que faça essa iluminação lá no local. E hoje à tarde, já estive ali para as 5 horas conversando com a menina da iluminação, e hoje à noite eles vão fazer toda aquela rua da Morada do Sol. Obrigado. Obrigado, vereador Chagas. Eu retorno aqui, o vereador Jean-Pierre, se quiser justificar sua matéria. Por até 3 minutos. Muito boa noite, senhor presidente, cumprimentando os nobres vereadores, cumprimento aquelas pessoas que nos assistem em casa ou pelos diversos meios de comunicação, em especial o Tunico e o Polaco, sejam sempre bem-vindos a esta casa, parabéns pelo belíssimo trabalho que estão realizando junto à Secretaria da Agricultura. Pois bem, senhor presidente, destaquei hoje aqui 3 indicações, uma referente ao bairro Novo Milênio, na creche no CEIM, Nelson Martins Almeida, a qual estivemos lá semana passada, detectamos diversas situações a serem resolvidas, situações de eletricidade, de telhado, estamos encaminhando à Secretaria correspondente. Também uma solicitação, um estudo de viabilidade para a rua ali, ao fundo do Miatã, na Duque de Caxias, para que ela se torne uma mão única, são só 100 metros, e eles podem ser feito o retorno, onde tem ali, quase todo dia, tem ali uma probabilidade muito grande de batidas. Enfim, e para finalizar, vereador Maurício, uma situação muito importante, quem tem acompanhado, e acho que é público e notório, ali onde fizeram a Duque de Caxias, aquele caminho, vereador Amarildo, onde é para ser de ciclistas. A gente tem visto ali que existem pessoas caminhando, pessoas de roller, pessoas de skate, né? Já foi tema de discussão, até hoje me gera dúvidas para que de fato, para que serve aquela ali, se é realmente ciclista, se é para todos, enfim. Né? Existem as placas lá indicando que é para os ciclistas, mas tem de tudo ali, vereador, cachorro, gato, galinha, né? Mas tem um problema muito sério ali, que é, e é a nossa sugestão para que se coloque, faça um estudo de viabilidade para colocar um semáforo para os ciclistas, bem no entroncamento do Hotel Ibis com a Duque de Caxias, que ali é um entroncamento sem lei. Né? A gente não sabe se o ciclista para, se o pedestre que está atravessando ele não para, enfim. Né? Que se faça um estudo dessa situação e verifique a possibilidade de colocar um semáforo, especialmente para os ciclistas, se aquele caminho é para os ciclistas. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Jean. Passamos à ordem do dia. Pedido de informação número 139/2017. Vereador Pedro Figueiredo, PSD, ao chefe do Poder Executivo Municipal, excelentíssimo senhor Antônio Seron. Sobre os brinquedos que foram retirados do pátio do CEIM Clarício Madruga de Andrade, bairro Santa Clara, para uma possível reforma. Considerando que, segundo pais e professores, os brinquedos foram retirados há cerca de 6 meses, quer saber, 1. Se já foram reformados os brinquedos. 2. Se não, qual o prazo para tal reforma? 3. Serão devolvidos para a creche acima citada? 4. Qual o prazo para a colocação dos mesmos novamente? Vereador Pedro Figueiredo, PSD. Em discussão, o pedido de informação número 139,
Com a palavra, o vereador Pedro Figueiredo. Então, boa noite aos nossos presidentes, colegas vereadores, o pessoal que está na casa, o seu Tonico, o resto do pessoal da agricultura, o pessoal que está prestigiando o nosso trabalho, a Candinha e todos os outros pessoal, o pessoal que estão em casa, a rede de comunicações. Então, ontem, até depois que eu saí dessa sessão, o pessoal me perguntaram, que deles o brinquedo lá do, da creche do CEI? Eu digo, não, nem estou sabendo, eu moro no bairro aí, estou com 37 anos, até esse tempo está. Não, diz que o prefeito fez uma visita, tiraram para arrumar e não devolveram esses brinquedos. Eu digo, não. Então faz assim, amanhã o trabalho, o papel do vereador é trazer a indicação na casa, os pedidos na casa, o requerimento, os projetos. Eu digo, amanhã eu já faço pedido de informação para nós, já, e depois já passo para vocês o que é que foi feito do parquinho das crianças, lá na nossa creche, no bairro Santa Clara. Então, eu estou fazendo esse pedido, não sei se é, acho que deve ser com o secretário, acho que deve ser o secretário do meio ambiente, deve ser, para ele dar uma olhada com carinho nesses brinquedos lá da, do parquinho das crianças, lá da creche, que faz 6 meses foi retirado e nada até agora. Eu não sei o que é que tem, que a minha região lá está abandonada, eu queria que o secretário Tchá desse uma olhadinha para mim lá. Desse uma olhadinha lá para mim, que a coisa está feia lá, o pessoal, e o papel do vereador está todo dia na região. E o povo cobra. Então, se o povo cobra, eu também tenho que cobrar. Secretário, dê uma olhadinha lá no brinquedo das crianças, lá no parquinho lá. Faz um favor, se vai arrumar lá de novo, lá para nós. Dê uma olhada com carinho lá para nós. Que um ponto que eu pedi pro secretário já vai fazer, acho que 2 meses, e até agora nem para mudar um ponto para mim não mudou. Então era isso aí hoje. Obrigado, vereador Pedro Figueiredo. Continua em discussão. Não havendo mais discussão, os vereadores que concordam, permaneça como estão. Aprovado. Pedido de informação número 140/2017. Maurício Batalha Machado, PPS, ao chefe do Poder Executivo Municipal, excelentíssimo senhor prefeito Antônio Seron. Sobre os repasses obrigatórios de recursos da saúde pelo Estado de Santa Catarina, o município de Lages, questiona-se. 1. Qual o valor dos repasses obrigatórios de recursos da saúde pelo Estado de Santa Catarina ao município de Lages entre o ano de 2012 e o mês de outubro de 2017? Solicita-se que sejam detalhados os valores de todos os anos. 2. Existem valores que se encontram em atraso? Qual a quantia e qual o período correspondente? Maurício Batalha Machado, PPS. Em discussão, o pedido de informação 140, com a palavra o vereador Maurício Amarante. Boa noite, senhor presidente, Luiz Marinho, presidente. Alô? Estão me cortando também, já que não é só você, fique tranquilo. Senhor presidente, aqui, os colegas vereadores aqui, o Polaco, né, o Tonico, Candinha, todos aqui que estão nos prestigiando, né, o vice-presidente do bairro Petrópolis, o Cláudio ali também, tá, os amigos aqui que estão conosco nessa noite, senhor presidente, meu, boa noite. Senhor presidente, o requerimento, o pedido de informação vem em relação de matérias que têm saído nos jornais, né, tanto na televisão, vereador Bugri, quanto no Diário Catarinense e outros jornais diários aí, em relação aos repasses e às dívidas da Secretaria Estadual da Saúde. Há algum tempo eu falei que a dívida chegava em 800 milhões, as pessoas me chamaram de louco, mas está aqui na matéria que é 768 milhões em dívidas. Realmente, sou louco, não chegou em 800. Né? Sou louco. Só o município de Lages tem R$3.087.000 para receber da Secretaria Estadual da Saúde. Então, eu gostaria de saber se essa matéria, não estou dizendo que o jornalista ou que a imprensa é tendenciosa, não é isso, mas eu gostaria de saber pelo município se realmente é esse saldo, vereador Lucas. Porque com 3 milhões, algumas cirurgias, o sobrinho aqui, nosso colega, né, suplente de vereador, algumas cirurgias, alguns exames, alguns
procedimentos de saúde poderiam ser realizados e, com certeza, amenizar o problema da saúde no município, que não é pequeno também. Então, Florianópolis aqui, se eu não me engano, só para citar a nossa capital, tem 8 milhões de reais para receber em recursos do Estado. É, o vereador Wanda está citando aqui, Criciúma, me passou aqui, acho que é, mas é em relação de alguns outros dados, o que eu tenho aqui seria só mais da farmácia básica, a questão básica, 3 milhões. Claro que esses 3 milhões 87 são de programas, eles não poderiam vir ser utilizados em qualquer forma. Mas com certeza poderia diminuir a falta de medicamentos e o município estando reutilizando o valor que está utilizando para tapar esse furo em outras áreas, poderia estar fazendo cirurgias, vereador Jair, poderia estar atendendo exames, consultas especializadas e atenção básica, que eu vi os maiores valores hoje que o Estado está devendo aos municípios é da atenção básica, tanto da questão de medicamentos quanto das unidades básicas de saúde, dos programas de saúde. Então, meu pedido de informação é para que o município venha realmente e confirme se esses valores estão em aberto, e daí convido os senhores vereadores para que a gente possa ir junto ao Governo do Estado, Secretaria Estadual da Saúde, para que eles tenham pelo menos uma programação, né? Uma programação, não estou dizendo, a gente sabe a dificuldade que tem passado o país, o Estado, o município, mas uma programação para que reduza. Ou se parcele isso, vá se pagando em dia, vereador Jair, e se parcele esse valor em 10 meses, 20 meses, então que se receba o em dia e mais valor parcelado. Os municípios não suportam mais receber a carga da saúde, da educação e muitas vezes da segurança. Vou querer meus 30 segundos só para concluir, senhor presidente. Então é nesse sentido que eu venho fazer esse pedido de informação, para realmente se são esses dados, ou se tem alguma coisa a mais em aberto, ou se esses dados já não são mais, vereador Amarildo, dos 3 milhões, porque para o município de lá, eu não sei se para os outros municípios, Florianópolis, de repente 8, 9 milhões consegue absorver, porque tem o município de Joinville também com 7 milhões, às vezes para eles não é tanto. Né? Mas diante das nossas dificuldades, da nossa arrecadação, do nosso IDH da regional aqui, com certeza é bastante. Então é nesse sentido que a gente aguarda a resposta. Obrigado. Próximo vereador, Luiz Marim. Cumprimento o presidente Aida, nobres vereadores, aos que estão no plenário, ao meu amigo sargento sobrinho, ao Dedão, líder comunitário, presidente do bairro, sejam sempre bem-vindos a esta casa. Senhora presidente, o vereador Maurício Amarante Batalha Machado está coberto de razão, porque você vê aquelas colocações na imprensa e aí você não sabe, não duvidando, mas se são verídicas ou não. Só que o número me parece muito alto. Mas eu volto naquela velha história que tem que vir mais recursos para o município. O que é repassado do governo federal para os municípios é uma vergonha. E para os estados também. 65% fica em Brasília. Deveria mudar. O nosso sistema está errado. Devia mudar. Produziu no município, X já fica aqui. Não precisa estar viajando para lá e para cá, para ficar em umas quantas rodoviárias descarregando alguma coisa. Mas, infelizmente, pode ser que daqui a pouco mude, vereador David. E esse seu pedido de informação, ele faz sentido, porque se confirmar 3 milhões e pouco, muita coisa nós podemos fazer na área da saúde, especialmente atendendo o clamor do povo que necessita e dos senhores vereadores que têm pedido tanto, atendendo aos pedidos da comunidade. Mas é nosso papel, vamos em frente, que atrás vem gente, e esperamos que dias melhores eles estejam à vista já. Muito obrigado. Continua em discussão o pedido de informação 140. Não havendo mais discussão, colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Quero cumprimentar aqui o Polaco, o
Tonico, já cumprimentei em seus nomes, cumprimentar toda a equipe da Secretaria de Agricultura que se encontra aqui nesta noite. Sejam todos bem-vindos a esta casa. Moção Legislativa número 280/2017. Solicita providências para que o Serviço de Suporte Aéreo da Polícia Militar de Santa Catarina, Águia 4, volte a operar em Lages e região. Vereador João Maria Chagas, PSC. Em discussão, a moção legislativa 280, vereador Chagas. Senhor presidente, senhores vereadores, a gente faz três a quatro meses, não se vê o Águia trabalhar dentro de Lages. Por quê? Diz que faltou peça. Uma hora diz que faltou gasolina, que não tinha gasolina, combustível para o Águia. Outra hora é uma peça importada, tem que vir. Aí parou quatro Águia, parou em Santa Catarina. Parou em Joinville, parou em Blumenau e Florianópolis. A peça foi arrumada. Por que que para Lages não veio as peças? Foi solicitado. Porque Lages toda a vida, que é a terra do governador e é o último que recebe as coisas. Aonde esse Águia 4, ele trabalha, puxa doente, é acidente, é assalto, é policiamento que ele faz, tudo. Por que que demora tanto essa peça? Será que o governo não tem dinheiro para pagar essa peça? Que de Florianópolis saiu, de Blumenau saiu, de Joinville saiu, e Lages não saiu? As mesmas peças? Empresta, então, não tiver, empresta um helicóptero para nós trazer para Lages. Que Lages não pode ficar, vereador Maurício, nessa situação que está. Umas horas falta combustível, outras horas falta um tanque para deslocar o helicóptero, tem que ter, não tem um carro tanque para disponível. Não dá para entender. Se nós temos tudo na mão, nós temos um governador, nós temos todas as pessoas que trabalham lá dentro, negócio de transporte, polícia militar, tudo, chega na hora, está falhando com o helicóptero de Lages, por causa de uma peça. É um absurdo o que acontece, a gente fica indignado com as coisas, porque estão tirando de Lages para dar para outro lugar. Será que Lages não tem voto suficiente para eleger um governador? Governador, o senhor é lajano, olhe por Lages. Não venha com essa micharia de dinheiro, dando aí micharia de dinheiro, ali um tratorzinho aqui, outro canto lá. Não venha dar 300 mil, 200 mil para um brilho natal. Use o dinheiro no helicóptero, onde que puxa as pessoas, onde que prende bandido, onde leva as doentes para os hospitais rapidamente, salva vidas de acidente, tudo. Quando precisa da polícia, lá, para pegar os bandidos, o helicóptero ia lá e pegava. Quando é para atrás de ladrão, ia de atrás, tirava um doente, levava a vereadora Aida. Para levar Florianópolis, levar criança que já foi levada diretamente para Florianópolis. Mas não vou permitir. Eu estou indignado pela falta de consideração com esse helicóptero que está parado lá dentro com os policiais. São 16 policiais que estão parando lá dentro, da base, por falta de uma peça. Por que essa peça não veio até agora, se outra região veio? Ou falta de gestão dentro da Polícia Militar, ou falta alguém com capacidade para comprar essa peça e trazer para Lages. Obrigado. Continua em discussão a moção legislativa 280. Não havendo discussão, colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção Legislativa número 281/2017. Parabeniza e homenageia o time sub-19 da Associação de Pais e Amigos do Basquete de Lages, a PABLA, por suas atuações, conquistas e desempenho. Vereador Maurício Batalha Machado, PPS.
Em discussão, a moção legislativa 281, vereador Maurício Batalha Machado. Senhora Presidente, a gente vem discutindo a questão das homenagens, né, que também é uma das nossas funções, vereadora Marilda, reconhecer o trabalho, principalmente na área de desporto, educação, saúde, como a gente tem feito aqui, e várias outras áreas do tradicionalismo, onde já tivemos as pessoas agraciadas da segurança pública, do reconhecimento dessa Casa Legislativa pelo bom trabalho desenvolvido, vereador Luiz. Recebemos críticas, sim, por estarmos homenageando as pessoas. Se assim não fizéssemos, estaríamos recebendo críticas também por não estarmos homenageando as pessoas, vereador Lucas. Porque acaba a sessão e nós iríamos para casa. Não tem um custo a mais para essa casa, essas homenagens, né, vereador Bruno? O senhor também já encaminhou. Todos nós, acho que devemos reconhecer os bons serviços em todas as áreas do município prestados. Venho aqui da Pabla não pelo vice-campeonato só, né, conquistado na categoria sub-19, que já reafirmei aqui que, inclusive, quando joguei, algumas pessoas duvidam, vereador Chagas. Mas foi a última categoria que eu também, com 17 anos, fui campeão sub-19 estadual em 89. Então foi minha última conquista e foi a primeira da retomada do basquete. Mas não é só pelo vice-campeonato e a retomada da categoria. É pelas escolinhas que estão sendo montadas, pela estrutura de sub-12, sub-15, sub-13, sub-17, presidente Aida. E venho batalhando no sentido de que vejo uma saída e um caminho para a nossa população, através da educação aliada ao esporte. As crianças estudam em um período e no período inverso, vereador Lucas, vereadora Marilda, vão praticar esportes. Defendo isso porque as 5 pessoas que faziam parte do meu time, tenho reforçado isso, Marcelo Menegoto foi presidente da OAB, advogado, Francisco Mambrini é juiz de direito na cidade de Lages, o Everson Schweitzer é um dentista bem sucedido em São Paulo, com mais de 10 clínicas próprias em São Paulo, Rafael Rigoni vai jogar agora, eu brinquei com ele, o sênior, 44 anos, esposo da Franciele, aqui assessora nossa, senhora presidente, os Jogos Abertos por Lages, e eu, vereador e advogado. Então, as 5 pessoas, fora outros que tinham, Felipe Queiradia, o vereador Gerson jogou na nossa época também, era nosso colega, desculpe, vereador. Vereador, vou dizer que o senhor está, era ruim. Não, não era, jogava bem. Então, nesse sentido que eu venho defender, não só a questão da homenagem em relação ao título, mas ao trabalho desenvolvido pela Pabla. Temos outras escolinhas do Bom Jesus, com o Max, com o professor Félix, o Chechel, com o professor Brito, no Santa Rosa. Então, isso retira as crianças das ruas. E se nós queremos, vereador Vone, segurança, se nós queremos melhoria, baixar a criminalidade, temos que investir em esporte, em escolinhas e educação. Então, por isso que eu venho aqui, podem me criticar. Eu fui homenageado em 87, vereador Jean. E até hoje tenho o meu diploma desta Casa Legislativa guardado, quando fomos campeão infantil e infanto de Santa Catarina. E foi uma honra, e é uma honra, vereador Luiz, eu poder apresentar para o meu filho, que está nas escolinhas com 8 anos, incentivo ao esporte, mostrar. E ele me diz, pai, um dia eu quero ganhar um diploma desse. Então nós temos que incentivar aqueles que prestam bom serviço à nossa comunidade. Então, meus 30 segundos, senhor presidente. Solicitei já a casa dia 24, semana que vem, para que a gente preste homenagem não somente ao vice-campeonato, vereador Gerson, mas à estrutura e às escolinhas e o belo trabalho que tem sido desenvolvido no basquete na nossa cidade. Obrigado. Obrigada, vereador Maurício. E só para colaborar, o vereador Luiz Marinho também quer falar, as homenagens feitas nessa casa, elas são realizadas após o término da sessão. Então, não compromete o trabalho desta casa, ninguém deixa de fazer o seu trabalho. Então, acho que é uma prerrogativa desses vereadores e desta casa homenagear, até para incentivar o esporte, a dança, enfim, as pessoas que se dedicam a fazer o bem. Então, vamos continuar fazendo, sim,
vereador Maurício, porque fizemos após o horário da sessão, onde nós poderíamos ir para casa, descansar ou para outros lugares, a gente fica aqui para homenagear os cidadãos do bem da nossa cidade. Vereador Luiz Marinho. Então, novamente, presidente Aida, nobres colegas, cumprimento ao Heron, em seu nome, aos que se fazem presente no plenário, aos que nos assistem em suas residências. Eu cumprimento o vereador Batalha, que está batalhando por uma causa nobre. Olha, a gente às vezes fala que uma palavra machuca mais do que qualquer coisa, e é verdade, mais do que um tapa, quando te ofende. Quando... Em contrapartida, quando você homenageia alguém, vereador Batalha, aquilo é, para aqueles que é daquele tempo do espinafre do pupai, é um espinafre do pupai para ficar forte, para continuar com a sua caminhada, tanto no esporte como na educação e nos seguimentos de bons costumes que essas crianças e esses jovens têm em todos os esportes. Porque às vezes até dá um arranca-rabo, mas saem abraçados depois, não é assim? Então, por isso, Vossa Excelência, não tenha medo das críticas, porque elas virão sempre, você fazendo ou não. E nós devemos continuar dando força, homenageando as pessoas que merecem e que trilham o bom caminho. Então, por isso, eu até repito as palavras da nossa presidente, é sempre após as sessões. Talvez seja isso a reclamação, mas nós podemos mudar também e determinar um dia, né, senhora presidente? Homenagem na quarta-feira para todos os que derem direito, e deu, se é isso que acho interessante, mas após as sessões não prejudica ninguém. Senhores vereadores, ficam de boa vontade, os senhores que estão assistindo também, às vezes eles chegam às 7, ficam até 9h30, 10 horas para receber a homenagem que os vereadores fazem com tanto amor e carinho. Ele concede uma parte, vereador Bruno. Boa noite. Não, e sem contar, poxa, quem é que não gosta de um elogio, de um incentivo? Não deixe de incentivar, né? Um reconhecimento, um trabalho bem feito. Então, parar de criticar um pouco, né? A gente está aqui dando um duro danado e por nada que a gente faça reconhecido, então vamos reconhecer os outros também, não é? Então, não deixe seu incentivo, acho que as pessoas que foram homenageadas aqui realmente estão aqui porque mereceram, porque fizeram um diferencial, seja levando o nome da cidade para fora, seja trazendo pessoas para cá. É, então, acho que muito bom essas, né? Eu acho que vale a pena as homenagens, não deixa de ser um incentivo para todo mundo que é homenageado. Então, só essa é a minha contribuição. Obrigado, vereador Bruno. É exatamente isso. Quem é que não gosta de um elogio e um incentivo para fazer a sua caminhada cada vez mais forte? Porque quando você fala mal da pessoa, é um desânimo, você acaba com ela. Agora, quando você elogia, quando você manda seguir em frente, dá forças para que ela vá e estende sua mão quando ela necessita, aí a coisa muda. Então, mais uma vez, eu cumprimento Vossa Excelência. Continua em discussão a moção legislativa 281. Não havendo mais discussão, colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção legislativa número 282/2017. Requer o estudo de viabilidade para que seja realizada uma parceria entre o município de Lages e o governo do estado de Santa Catarina para a implantação de curso de primeiros socorros obrigatório a todos os professores, educadores infantis e auxiliares da rede de ensino e que sejam concedidos kits de primeiros socorros nas redes de ensino, tanto municipal como estadual. Vereador David Moro, PMDB. Em discussão, a moção legislativa 282, vereador David Moro. Gostaria, David Moro, de pedir licença e homenagear e agradecer a presença do senhor Sadi Montemeso, presidente da CIL, que se faz presente também nesta casa, demais convidados, a professora Yara também. Assim que me passarem os nomes, eu vou cumprimentando as pessoas que estarão aqui para fazer parte das nossas homenagens da noite de hoje. Obrigada pela presença de vocês. Pois não, vereador David. Senhor presidente, senhores vereadores, quero cumprimentar a nossa presidente do PMDB e também professora Yara, a nossa líder, presidente da
PMDB Mulher, seja bem-vindo a esta casa e leve o nosso abraço a todos da família PMDB. Muito obrigado pela sua presença. Cumprimentar o Sadi Montemes, meu amigo particular, em nome dele, cumprimentar os demais presentes. Também o nosso suplente de vereador, o João Sobrinho, seja bem-vindo sempre a esta casa, espero que em breve, espero que em fevereiro o Amarildo conceda aí, é claro, para ele vir fazer parte, pelo menos tomar gosto da coisa aí, para incentivar para a próxima, senão já nem quer mais. Verdade. Mas, senhora presidente, encaminhamos essa moção legislativa ao nosso secretário de Administração e Finanças, Antônio Arruda, ao prefeito Seron, secretário de Educação do município, a Valdirene Vieira, e também ao secretário de Educação Estadual, Eduardo Deschamps, no intuito de nós obtermos uma parceria para que fizéssemos um curso de primeiros socorros a todos da rede de ensino. Haja vista a grande necessidade, a Vossa Excelência, assim como a professora Yara, que for educadora, e sabe que quando ocorre um acidente nas escolas, os primeiros a chegar junto para socorrer são os professores, aqueles que estão ali próximo aos nossos alunos, as nossas crianças. E é muito interessante que se faça esse treinamento para que se tenha esse primeiro socorro para aquele profissional que está ali junto com o aluno, junto com a criança. Posteriormente, enquanto isso, chega o socorro para a fazer o atendimento definitivo. Com isso, muitas vidas e muitas coisas poderão ser evitadas, muitas complicações futuras poderão ser evitadas. Então, este é o nosso objetivo, buscar melhoria, né, para que as nossas crianças tenham um bom atendimento em caso de acidente. Isso, infelizmente, acaba ocorrendo. Nós que somos pais sabemos que com uma criança só, muitas vezes acaba ocorrendo acidentes. Agora você imagina com 30, 35 crianças numa sala de aula ou num CEIM. É evidentemente que não tem como um único educador fazer esse trabalho e não deixar que isso venha a ocorrer. Então, caso ocorra, tendo primeiros socorros, tendo o primeiro atendimento, se faz necessário. Então, isso é, a gente pede. Já existe a lei, a lei número 26, no seu artigo 35, no seu parágrafo 1º, F, já dispõe dessas noções de primeiro socorro a todos. Então, que seja obrigatoriamente que isso ocorra nessa parceria, já que é no âmbito municipal, que seja esta parceria firmada entre Estado e município, para que todos da rede municipal e rede estadual tenham este curso de primeiros socorros para atender nossas crianças. Então fica aí o nosso pedido aos nobres colegas que aprovamos esta moção e que posteriormente seja atendido também por parte daqueles que realmente detêm o poder e que têm condições de viabilizar este curso. Muito obrigado. Continua em discussão a moção 282, vereador Jean-Pierre. Muito boa noite, senhora presidente, cumprimentando a Vossa Excelência, cumprimento os nobres vereadores, as pessoas que nos assistem em casa pelos meios de comunicação, mais uma vez os representantes da agricultura, em nome do Polaco, toda a equipe, sejam sempre bem-vindos. Senhor Sadi Montemes, o representante, obrigado pela sua presença na nossa casa. Quero parabenizar aqui o vereador David pela moção de extrema importância e lembrar aos nobres vereadores que esta casa, inclusive, já homenageou uma enfermeira que atendeu uma vítima aqui em Lages nos primeiros segundos e salvou a sua vida. E também já foi encaminhada esta casa, né, até para a gente medir o quão é importante esta moção, já foi encaminhada esta casa sugestões de métodos para salvar de afogamento, enfim, o próprio vereador Thiago já encaminhou esta casa também uma moção para que se colocasse cartazes em mercados, sugerindo metodologias de salvamento dos primeiros socorros. Moção muito importante, parabéns, peço juntamente com o vereador a vênia dos nobres vereadores. Obrigado, senhor presidente. Continua em discussão a moção 282. Não havendo mais discussão, colocamos em votação.
Os vereadores que concordam permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção Legislativa número 284/2017. Moção Legislativa de apoio ao projeto de lei do Senado número 264/2017, que prevê ajuda de custo de transporte, alimentação e hospedagem para o paciente que está em tratamento de saúde pelo SUS. Vereadores Osni Freitas, PDT, e Ivanildo Pereira, PR. Em discussão, moção legislativa 284, vereador Osni Freitas. Boa noite, senhora presidente, mesa diretora, os vereadores, todo o público presente e os meios de comunicação. Então, estamos pedindo o apoio dos vereadores, para que seja feita isso aí, né, Ivanildo, que é uma coisa muito boa para o nosso pessoal, para se deslocar, que nem para viajar fora, Florianópolis, ou para vários outros lugares, né, Joinville, que tem outros médicos. Então, para considerar que isso já está uma lei transformada já pelo Senado, e agora os deputados federal estão faltando aprovar. Então, peço o apoio dos vereadores também para assinar, para que veja se dá certo para nós apoiando o nosso povo aí. Muito obrigado. Continua em discussão, vereador Ivanildo. Boa noite, presidente. Quero cumprimentar o ex-vereador Adelar Dias, que se faz presente. Em nome dele também os nobres, presidente de bairro, Candinha, né? Então, essa moção achei muito importante, presidente, que o Osni traz, de grande importância, relevância para essa casa, porque já aconteceu com a gente ali, de vir impedir uma passagem, né? A gente recorreu à secretaria, mas fui bem atendido. Não deu porque foi todo em cima da hora nosso líder. Que eu acho muito importante quando se toca de saúde, né? Então tem uma prioridade. Mas não consegui porque foi muito em cima do prazo. Então a gente quer pedir assim que nós pudesse colocar nessa casa quando se trata de saúde, né, que às vezes é congência, tipo em São Paulo, até a Secretaria de Assistência Social e a secretária Odila, né, ela ia conseguir a passagem. Então, infelizmente, eles iam perder, a gente tem que se expor, né, e o vereador, vocês sabem que são fracos, não é fácil para conseguir financeiramente muitas coisas. Mas a gente também não é um miserável que não vai socorrer, às vezes, uma pessoa, né? Então, a gente quer pedir pelos nobres vereadores aí, né, que nós aprove essa moção quando vai se deslocar, seja lá a pessoa que for, mas que seja mais rápido, que nós consiga mais rápido com o diretor de uma empresa. Temos de ir conversando que eles arrume uma passagem, que eu acho que não vai fazer uma diferença, né, para uma empresa, uma passagem que seja de grande importância, ainda quando se toca da saúde. Então, seria isso a minha colocação. Parabéns de novo pela moção. E fica essa mensagem aí, que nós todos ajudem. Obrigado a todos. Vereador Amarildo vai discutir a moção legislativa 284. Boa noite, presidente, colegas vereadores, público presente, em nome aí do meu amigo e companheiro, né, do Rotary Clube Coral, Sadi, tá, presidente da CIL. Sejam todos bem-vindos. Dizer para, né, o vereador, parabenizar ali o vereador Bugre e também o vereador Ivanildo, da importância realmente, né? Lógico, a gente requer ali um estudo, né, do Poder Executivo, porque envolve questões financeiras, né, ajuda, né, tanto na passagem como também, até acho que a questão do transporte, né, vereador, já acontece hoje, né, a Secretaria
de saúde já dá esse apoio, mas eu digo na questão de hospedagem, alimentação, requer realmente um estudo, né, do Poder Executivo, mas a importância, porque a gente está verificando, e a gente também, nos últimos dias, tem vindo no gabinete várias pessoas aí, e uma das preocupações, presidente, é a questão também de exames de ressonância. Hoje, várias pessoas aí estão descobertas, aí porque o município tem certos tipos de exames que não tem essa cobertura, que era do governo do Estado, e o governo do Estado também não está viabilizando. Então, nós estamos com dificuldades enormes nessa questão, nós temos que olhar com carinho essa questão da ressonância, e essa questão realmente aí, peço ao nosso líder do governo ali que ele realmente verifique com o prefeito Seron a possibilidade, porque nós estamos, né, numa região de maior vulnerabilidade social e tem muitas pessoas que não têm condições. E vocês sabem que precisa muitos exames aí, que precisa viabilizar em Florianópolis, às vezes Blumenau, às vezes aqui cardíaco ali em Rio do Sul. Então é importante a preocupação ali dos nobres vereadores, mas a gente, como a gente não pode envolver na questão financeira, a gente tem que fazer através de moção para que haja esse estudo, né, do Poder Executivo. Mas já aproveito, vereador Gerson, você também, que é do mesmo partido do governo do Estado, né, que eles olhem também nessa questão, e o vereador Bruno também, né, que hoje o secretário é do PSDB, então que eles olhem com carinho essa questão da ressonância, aproveitando também aqui, porque estão descobertos, não todos, mas alguns tipos de ressonância, aonde estão fazendo, muitas vezes, doações de empresário para que as pessoas possam fazer os exames em Florianópolis. Obrigado, boa noite. Continua em discussão, vereador Maurício Batalha Machado. Senhora presidente, e meu abraço ao presidente Dacil Sadi, também rotariano, não do mesmo Rotary, mas da mesma instituição internacional. Ontem, agradeço aqui publicamente o convite de poder participar da reunião de vocês, ter sido convidado e trocar uma experiência e uma boa conversa. Marlene, né, minha amigona, do Hospital Teresa Ramos, professora e amiga da família, professora Yara, a Elô, está aqui presente conosco, Beretta, Pelé, presidente do Getal, aqui essa noite. Quem mais aqui, às vezes, a gente não consegue identificar, meu boa noite. Vereador Osni, até estava tentando verificar ali no computador, pela internet, o que, que seria, né, esse projeto de lei, até porque já existe o TFD, que é o tratamento fora de domicílio, que é a forma de atender as pessoas quando tem que fazer um atendimento fora da sua cidade. Responsabilidade do município de arcar com os custos do TFD quando o exame ou procedimento deva ocorrer dentro do Estado. Da União, quando tem que se fazer fora do Estado. Da União, não, do Estado. Né? Eu lembro da iodoterapia, que na época só tinha no Nordeste, onde, quando chegamos na Secretaria Estadual da Saúde, vereador Luiz, as pessoas tinham que ser encaminhadas, vereador Bruno, pelo TFD, para o Nordeste, para fazer iodoterapia. Hoje, São José, o Hospital Regional, se não me engano, tem feito. Como aqui era feito a ressonância, vereadora Marilda, muitas vezes fora de Lages, porque não haviam os equipamentos. Hoje nós temos 3 ou 4 equipamentos privados, mais o do hospital, e até essa questão que o senhor levantou, de que algumas ressonâncias estão sendo feitas fora, acredito, depois acredito que a Beatriz vai estar aqui, a gente vai poder perguntar a ela, né, que ela tem um amplo conhecimento, né, o porquê. Deve ser alguma questão que o equipamento daqui não faça, algum pormenor, mas eu acho que a gente tem que solucionar e descobrir essa situação. Vereador Osni, ali, pelo que eu percebi, é que o TFD dava o transporte, vereador Luiz, vereadora Aida, e encaminhava as pessoas, fazia um valor ínfimo. Eu acredito, eu não consegui descobrir ali o total do projeto, não abri o sistema da Câmara Federal, mas acredito que vai dar um valor em espécie, para que o cidadão possa se deslocar e tenha uma hospedagem adequada, uma alimentação adequada. Né? Diferente do que o TFD hoje, que é o programa já nacional, estadual e municipal, já permite. Mas eu não consegui, mas quero lhe parabenizar, né, porque a saúde, segurança e educação, como a gente vem batendo aqui, o vereador Vone, né, muito na área da saúde, também tem defendido, da educação e da saúde e da segurança,
são os princípios que a gente vai ter uma boa cidade, uma cidade ordeira, e condições melhores para criar, eu, no meu caso, meus filhos, né? O vereador Vone já seus netos, filhos já criados, quem tem netos aí, filhos, é nesse sentido, vereador Luiz, que a gente tem que buscar o melhor para a nossa sociedade. Obrigado, presidente. Em discussão, a moção legislativa 284. Não havendo mais discussão, colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 183/2017. O vereador Pedro Figueiredo, considerando a real necessidade do que vem alegar, requer ao diretor superintendente da concessionária Autopista Planalto Sul, senhor Antônio César Ribas Sass, o estudo de viabilidade de instalar um trevo na BR-116, quilômetro 255, em frente à empresa Seara. Vereador Pedro Figueiredo, PSD. Em discussão, o requerimento 183, vereador Pedro Figueiredo. Então, boa noite, nossos presidentes, colegas vereador, pessoal que estão prestigiando o nosso trabalho na casa, pessoal da Rede Comunicações. Então, solicitar ao diretor da Autopista Sul, ao senhor César Ribas Sass, a instalação de um trevo na BR-116 em frente à empresa Seara, antiga JBS. Então, ali é uma BR, um trânsito muito movimentado, já deu vários acidentes, e ali a empresa puxa muitos trabalhadores. Então, eu queria que a empresa Autopista, desse uma olhada com carinho para a população ali. Então, tem vários funcionários, tem vários ônibus que chegam das empresas ali. Eu queria que desse uma olhada ali, ou desse uma largada, ou fizesse um trevo ali, já ajudava muito. Então, o papel do vereador é trabalhar pela comunidade, pela cidade de Lages. Então, muito obrigado a todos. Continua em discussão o requerimento 183. Não havendo mais discussão, colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. 184/2017. O vereador Lucas Neves, considerando a real necessidade do que vem alegar, requer ao excelentíssimo senhor Alfredo Nogueira dos Santos, comandante do 6º Batalhão de Polícia Militar, Lages, Santa Catarina. Por meio deste, venho requerer a vossa senhoria a possibilidade de instalação de câmeras de vídeo monitoramento na Avenida Manuel Antunes Pessoa, com a Rua Bernardo Gonçalves Kister, semáforo, bairro da Penha, local considerado ponto estratégico para a segurança pública. Vereador Lucas Neves, PP. Em discussão, o requerimento 184, vereador Lucas. Senhora Presidente, cumprimento Vossa Excelência em seu nome, aqueles que compõem a mesa, colegas vereadores. Quero aqui fazer um cumprimento ao seu Sadi Montemeso, presidente da Associação Empresarial da nossa cidade. Em seu nome, cumprimentar todos aqueles que nos acompanham. E também aqui o Polaco, o Beretta, que também foi citado aqui, o pessoal da Secretaria da Agricultura, né, que entregou o trator na semana que passou, aí no domingo, na verdade, lá no Salto Caveiras. E na sexta-feira, a partir das 14h, lá na localidade de Cabo de Lança, vai entregar mais um trator. No início do ano, a gente realizou aqui uma audiência pública sobre a condição das estradas do interior. E quando eu estive lá na localidade de Cabo de Lança, a comunidade clamava pela chegada desse trator, que ajuda muito na lida rural e que com certeza reflete na economia do nosso município, tendo a oportunidade de ter essa ferramenta para que a comunidade possa usar, possa lavrar a terra, enfim, gerar mais renda para a nossa cidade e para o homem do campo aqui do nosso município. Eu trago aqui uma solicitação, um requerimento ao comando da Polícia Militar da nossa cidade, algo que foi identificado através do subtenente Salmória, meu assessor, que também é presidente do CONSEG, do setor 9, que abrange os bairros da Penha e São Miguel, vereador Vone, de que nós tenhamos no nosso bairro ali, na região central do bairro da Penha, na Avenida Manuel Antunes Pessoa, no cruzamento com a Bernardo Kister, onde tem toda a concentração de comércio, tem um semáforo, que tenhamos ali um sistema de videomonitoramento.
Nós sabemos que aquela é um dos acessos principais da nossa cidade. O pessoal utiliza a Manuel Antunes Pessoa para ir para a região de São Joaquim. Temos muitas empresas para aquela região do São Miguel, tem a Ambev, enfim. Acaba sendo uma ferramenta de segurança pública para ajudar a prevenir o crime naquela região. Temos uma concentração de comércio, tem lotérica, tem vários estabelecimentos comerciais. Então, nós estamos fazendo esse requerimento para que no futuro, em se tendo as câmeras no 6º Batalhão e buscando a efetivação, inclusive, de algo que já foi adiantado no ano passado, que seja pensado naquele cruzamento da Manuel Antunes Pessoa, vereador Luiz Marinho, com a Bernardo Kister. É um cruzamento que tem um movimento considerável e, tendo ali o sistema de videomonitoramento, nós teremos a prevenção do crime. E por ser uma saída da cidade, uma entrada e uma saída, também tem a oportunidade, diante de uma ocorrência, conseguir identificar a placa de um veículo ou algo similar. Então, a gente faz esse pedido em nome da comunidade, do setor 9, do Conselho de Segurança, da região do bairro da Penha, do São Miguel, do Nadir e do Itapuã. Muito obrigado. Gostaria de cumprimentar aqui e agradecer a presença dos amigos e familiares da Beatriz Montemeso, que já se encontra aqui. Agradecer e cumprimentar a presença agradecer a presença de todos. Cumprimentar o Humberto, gerente regional de educação, também agradecer sua presença. Professora Alcionir, integradora da educação da gerência regional de educação. Cristóvão, o nosso amigo Cristóvão Araújo Cardoso, ex-vereador desta casa, que também se faz presente, seja sempre bem-vindo. Enfim, todos os amigos convidados que se fazem presentes na noite de hoje. Em discussão, vereador Luiz Marinho. Cumprimento a presidente Aida, nobres vereadores, cumprimento o nosso amigo Cristóvão, a Beatriz Montemeso, o Beretta, nosso grande amigo de ida, de longa data, né? O Bernardelli, Pelé, a Marilene, minha amiga, de longa data também, e a Ilô, deixei por último, pela admiração que eu tenho, pelo seu trabalho, pela sua coragem e sua determinação. E convido a todos que apareçam sempre aqui, viu, nosso presidente da Silva? Apareçam mais vezes aí, para nos dar um ânimo, uma força, né? Mas, muito obrigado por todos. Eu quero cumprimentar o vereador Lucas Neves pela sua preocupação, que falou muito bem. Prevenção. Depois que aconteceu, não adianta, vereadora Marilda. Então, nós devemos prevenir. A prevenção sai muito mais barato. E ali se faz realmente necessário um vídeo monitoramento. Porque é uma saída, um fluxo enorme, e que tomara que nunca aconteça nada, vereador Vone. Mas Vossa Excelência conhece muito bem lá. E quando há prevenção, tudo fica mais fácil. Então, eu queria lhe cumprimentar pela preocupação de prevenir. E é isso que nós precisamos. Depois que aconteceu, não adianta. Muito obrigado. Em discussão, vereador Vone. Presidente Aida, os vereadores, cumprimentar o Sadi, o presidente Tassil, o Polaco e o Beretta, e seu nome, todas as pessoas que estão no plenário. Ano passado, vereador Lucas, a gente entrou com um pedido para instalar câmeras próximo à rótula do cemitério da Penha, né? Já para que tem duas saídas, saída para São Joaquim, saída para Florianópolis, muitas pessoas, os marginais, pegam esse caminho mais rápido. É importante essa câmera ali, nós instalar ali, porque os bandidos, geralmente, eles vão sondar onde tem câmeras de monitoramento, eles já sabem que ali não dá para ir. Então, parabéns à sua matéria. É importante, esperamos sim que o comando possa instalar. Eu não sei se tem alguma câmera disponível ou então
tem que fazer um pedido ao governo do Estado, não só no nosso bairro, naquela região ali, mas todos os outros bairros que puderem, na entrada e saída, é importante. Eu lembro aqui que alguns vereadores, na leitura passada, onde o vereador Márcio pediu que instalasse nas saídas dos grandes dos interior, o pessoal deram risada. Mas é bom. Quantos ladrões de vaca que estão aí, os pessoal estão preocupados, que tem, senhor. Tenho certeza que eles têm um cuidado maior para não ir roubar e ser fiscalizado. Então, é importante, quanto mais câmaras, vereador Chagas, mais segurança nós temos, Turismo Marinho. Porque a polícia não pode estar em todos os locais. E hoje em dia está cada vez mais os marginais atuando, os ladrões, porque a droga hoje o vilão de tudo se chama droga. Primeiro vende o que tem, depois rouba dentro de casa, depois acaba dentro de casa e vai para a rua. E a polícia, infelizmente, não consegue combater totalmente isso aí. Mas a Polícia Militar de Lages está de parabéns, porque não estão dando moleza. Estão colocando na minha cadeia. A pressão está tendo. Então a gente tem que dar os parabéns a eles. Nosso bairro ali, não só nosso bairro, mas ali é um local que estava querendo crescer, estava querendo montar uma célula de Florianópolis, do Comando Vermelho, no nosso bairro. E a polícia desmontou. Desmontou e está em cima. Então, essa câmara, Lucas, vai ajudar muito a polícia e também a comunidade. Quer uma parte, vereador Chagas? Gostaria. Só fazer uma pergunta. Aonde que estão as 50 câmaras que estavam em Laje guardadas? Aonde que seria colocado essas câmaras na Duque de Caxias? Diz que eu falo mal do governo, não falo mal. Eu só estou tentando entrar alguma coisa nos meus neurônios para saber onde estão essas câmaras. 50 câmaras, onde que está? Que até agora não foi colocado. Eu solicitei para o Bairro Tributo, para lá no Camões, etc. E não foi. A base que é para ser na Duque de Caxias, até hoje, né, não colocaram nem a telha que caiu, não colocaram. Lucas, parabéns sua matéria. Eu acho que o vereador é isso, é fiscalizar e solicitar e pedir. Mas nós não temos respaldo, que dê 50 câmaras. Policiamento nós temos. Policiamento, e melhor policiamento de Santa Catarina é Lages. Isso não pode nem tirar. Mas só que o governo do Estado, alguém do comando, está pecando. Diz que tinha 50 câmeras guardadas no depósito. Por que não é colocado essas 50 câmeras? Por que não é colocado nos bairros? Por que ainda está precisando? Ou será que não tem nenhuma, só espalhar, como antigamente, que tinha emprego, tinha isso, aquilo, em Lages? Obrigado, vereador. Vereador Chagas, eu acho importante, então, a gente fazer um pedido de informação, né? Aonde foram essas 50 câmeras? Né? Eu lembro que na época que citaram, que era para vir, a instalação não tinha dinheiro para a instalação. Então, vamos fazer um pedido de informação. Obrigado. Continua em discussão o requerimento 184. Não havendo mais discussão, colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento número 185/2017. Vereador Jean-Pierre Ezequiel, PSD, e Maurício Batalha Machado, PPS, considerando a real necessidade dos que vêm alegar, requerem ao ilustríssimo senhor Ariovaldo Pacheco, tenente-coronel do 5º Batalhão de Bombeiros Militares de Lages. Solicitamos a vossa senhoria algumas informações que serão necessárias para o andamento do nosso trabalho. 1. Quantas entidades, hotéis, clubes e academias possuem piscina em nossa cidade? 2. Dessas, quantas possuem habite-se? 3. Como é realizada a fiscalização e de quanto em quanto tempo? 4. Todas possuem sistema de segurança? Se positivo, quais? 5. Se tivermos acidentes registrados por afogamento em piscinas na área que esse batalhão atende? Se positivo, quantos? Vereadores Jean-Pierre Ezequiel, PSD, Maurício Batalha Machado, PPS.
Em discussão, o requerimento 185, vereador Jean Pierre. Quero cumprimentar o Beretta, que eu também, quando me trazem aqui as etiquetas, eu faço o cumprimento, Beretta, a Elô e todos os amigos da saúde, que a gente está vendo, profissionais da área da saúde, que estão aqui para homenagear e participar. Cumprimentar também a Ângela Poleto, representante do deputado Gabriel, a dona Tuta, enfim, todas as pessoas, amigos queridos da homenageada da noite de hoje. Obrigada pela presença. Muito boa noite, senhora presidente, cumprimentando a vossa excelência, cumprimento os nobres vereadores, as pessoas que nos assistem em casa, pelos diversos meios de comunicação, de maneira especial a todos os lagianos e lagianas hoje aqui presentes. Vejo daqui a Roberta, professora, representante do PSD feminino, seja sempre bem-vinda, suplente de vereadora, bom exemplo para a nossa sociedade, seja sempre bem-vinda a esta casa. Os representantes da agricultura, mais uma vez, Pelé, nossa homenageada da noite, Beatriz, homenagem mais do que merecida. Enfim, todos presentes aqui no plenário. A ideia deste requerimento ao bombeiro é simplesmente no intuito de prevenção. No ano passado, tivemos aí duas notícias não agradáveis, vereador Gerson, de crianças que morreram em piscina, com menos de uma lâmina de menos de 30 centímetros de água. Neste ano, tivemos novamente em Balneário Camboriú. Está chegando o verão e não podemos nos furtar desta preocupação, vereador Vônia. Algo que a gente tem que tomar cuidado. Fizemos esse requerimento junto ao vereador Maurício para saber como está a fiscalização. O órgão responsável é os bombeiros, se eles fazem essa fiscalização somente no momento de abitse. É público e notório o aumento de piscinas que nós temos na nossa cidade, nos clubes. Temos aqui diversos clubes em nossa cidade e nos municípios, em nossa redondeza, e levantamos essa preocupação. Já existe, eles estão atendendo, como funciona essa fiscalização? Demos entrada nesta casa hoje em um projeto de lei que tem como objetivo principal não punir, mas tentar fazer o processo de prevenção de um sistema de antissucção, vereador Gerson. R$50 a R$100 custa um sistema desse. E R$800 a R$1.000, vereador Bruno, pode salvar uma vida que custa um sistema de desligamento dessa bomba. Então, o nosso requerimento vai ao bombeiro com alguns questionamentos para que a gente dê ainda mais embasamento nesse nosso projeto de lei. Obrigado, senhora presidente, uma boa noite. Continua em discussão, vereador David Moura. Senhora presidente, cumprimento mais uma vez a vossa excelência. Quero cumprimentar a todos os meus colegas vereadores e a minha saudação a todas que se fazem presente e a todos que se fazem presente, polaco, seja bem-vindo, em nome do polaco, a todos que se fazem presente nesta noite, também a nossa saudação àqueles que nos acompanham nos respectivos canais de comunicação. Vereador Jean, quero cumprimentar a vossa excelência por trazer uma matéria de suma importância para a nossa sociedade. Hoje é o dia de prevenção. Nós trouxemos aqui a moção legislativa pedindo para que se faça a parceria para ministrar curso aos educadores, professores, e agora a Vossa Excelência traz uma preocupação também na questão de segurança, de prevenção. Hoje, a maioria das matérias para prevenir, né? O vereador Lucas também trouxe a questão das câmeras de segurança, que isso é muito importante, não deixar o fato acontecer. Primeiro, temos que prevenir, não remediar, vamos prevenir para que depois não ocorra a remediação. Então, realmente, é muito importante esse seu requerimento, esses seus questionamentos, para que traga esta casa, para que a gente também possa estar divulgando a população, cobrando da população, alertando a população, porque realmente, com esses cuidados básicos, muitas vidas poderão ser salvas, ou deixar de ocorrer uma fatalidade, como já ocorreu no passado. Então, quero cumprimentar a Vossa Excelência, e é claro que vamos pedir aos nobres colegas que aprovamos e que realmente
venha a esta casa, que depois a gente possa estar divulgando juntamente com o Corpo de Bombeiro e que tenha a repercussão nas famílias que detêm esse tipo de equipamento, essas piscinas e entre outras. Também temos, é claro, sempre teve um cuidado muito grande por parte do bombeiro, mas como nós temos o verão, a praia do Lajeano é o Salto, também há uma preocupação muito grande. Quando chega e começa a entrada do verão, muitas pessoas vão para rios e temos que ter esses pontos, tomar os cuidados devidos e a prevenção ainda continua sendo o melhor remédio. Parabéns, estamos juntos nessa. Muito obrigado. Em discussão, o requerimento 185, vereador Jean-Pierre, já falou, o vereador David. Perguntamos se tem mais alguém para discutir a matéria. Se não, vamos colocar em aprovação. Os vereadores que concordam permaneçam como se encontram. Aprovado. Passamos agora ao horário dos partidos. Por acordo das bancadas ontem, devido... foi consultado antes, né? Vai falar o vereador Jair, vereador Gerson e o vereador Pedro, no horário do partido. Em seguida, nós encerramos a sessão e vamos iniciar as homenagens da noite de hoje. Senhor presidente, convido Vossa Excelência, a mesa diretora, os vereadores, as pessoas que nos assistem, nos veem pela internet. Faço cumprimento ao Sadi Montemeso, né, nosso presidente da CIL, e parabenizando já, Sadi, sobre a Espolages, né, já havíamos falado na semana passada sobre a Espolages, mas o final da Espolages foi muito satisfatório, né? Em conversa com o Sadi, com o Márcio Pamplona e toda a diretoria envolvida, né, nessa feira que é bastante importante para a nossa cidade, que, né, que gera muitos recursos e muitas prospecções de recursos. Nos leilões tivemos aproximadamente 2 milhões de vendas em animais oriundos aqui da nossa região, bastante importante isso, né, animais de qualidade com genética aperfeiçoada, vereador Vone, e que leva o nome da nossa cidade, principalmente para o Brasil inteiro aí. A feira multissetorial, também com as indústrias, né, Sadi, da nossa cidade, né, apresentando naturalmente os produtos desenvolvidos aqui na nossa cidade, que muitas vezes as pessoas até não conhecem, né, e é importante esse formato, né, da feira multissetorial. E é importante também que a gente possa mudar um pouco o conceito, né, Sadi, é o que a gente vinha conversando. A feira de exposição no parque, ela não é uma feira de vendas, naturalmente, né? É uma feira de exposição. Nós temos que entender que aquilo é uma exposição dos produtos, vereador Bruno, que nós produzimos na nossa cidade, né? Produtos importantes para a economia da nossa cidade. E aí, sim, a partir da feira, as pessoas conhecendo os produtos prospectam bons negócios. E isso é importante para a indústria, gera emprego, gera renda, a economia da nossa cidade cresce e a gente consegue, naturalmente, melhorar as condições das pessoas nesse sentido. Também, senhor presidente, gostaria de cumprimentar o Polaco, aqui representando o secretário Uncini, meu colega de trabalho, agora aposentado, né, Beretta? Por tantos anos trabalhamos juntos na empresa, por 27 anos, eu, né, por 27 anos você já está aposentado, e que no dia que fizemos a homenagem a você, Beretta, nessa tribuna, ainda falamos sobre os desafios que iriam vir, né? E veio agora novamente um bom desafio, né, em relação à piscicultura. O Beretta é o nosso especialista em piscicultura na cidade e, quiçá, no estado, né, Beretta? Eu acho que é o nosso representante sobre o conhecimento e trabalha com excelência sobre piscicultura e, naturalmente, vai atuar junto com a estação de piscicultura pouco cedida, há pouco tempo, né, cedida à EPAGRE, né, e naturalmente com convênios com a prefeitura, o Beretta naturalmente deve atuar, né,
e usar o seu conhecimento na área de psicultura para ajudar, assim, essa cadeia produtiva tão importante que é para o nosso município, também ajudando o interior. Nesta mesma linha, vereador Ivanildo, também leve o abraço, Polaco, e toda a equipe da agricultura, que vejo aqui o Marcelo, o Miguel, Tunico. Abraço ao nosso secretário Uncini, que faz um belo trabalho em relação às estradas do município. Falou, o prefeito Antônio Seron também tinha dito isso, que trabalharia diretamente nas estradas do município. Conseguimos, através do governo do estado, já, se não me engano, 6 milhões para tocar as obras, tocar essas estradas no município, no interior do nosso município, né? Isso já está sendo licitado, já está quase pronto, e assim nós vamos avançar bastante. Então, leve nosso abraço. Referente aos tratores também, né? Um entregue já na semana passada, um trator agora sendo entregue na sexta-feira também, no Cabo de Lança, emendas do deputado Jorginho Melo e emendas do deputado da deputada Carmen Zanotto, se não me engano. Então, a importância de nós termos, vereador Vone, também os nossos deputados que tiveram voto, naturalmente, na nossa cidade, né? E agora contribuem, mesmo que pouco que seja, mas ajuda, sim, essas famílias. Lembro-me, na sessão, na legislatura passada, fizemos um pedido ao deputado, na época, Ronaldo Benedetti, e ele fez uma doação de um recurso, fez uma emenda, conseguimos lá para o Rio Duval um trator e equipamentos na ordem de R$110 mil, e de fato atende 80 e poucas famílias naquela região. Então é bastante importante, sim, a gente buscar esse apoio aos nossos deputados. Nesta mesma linha, né, Polaco, falando, Beretta, falando sobre as estradas, o asfalto na região da Coxilha Rica, também as empresas, a empresa ganhadora já está construindo, naturalmente, o canteiro de obras para iniciar as obras, né, do asfalto da Coxilha Rica, uma obra bastante importante para aquela região, vai desenvolver a nossa agricultura, tanto pecuária quanto agricultura. Então é uma obra que está aí, né, já estão lá, as máquinas já estão abrindo o canteiro de obras justamente para isso. Também gostaria de cumprimentar a Dona Yara, ela acabou de sair, mas gostaria de cumprimentar a Dona Yara, presidente do PMDB Mulher, a quem eu convivi bastante tempo, tenho bastante estima e bastante amizade pela Dona Yara, e muitos amigos tenho dentro do PMDB, vereador David. Ela, Dona Yara, então leve meu abraço a todos os amigos. Cumprimento também a Marlene, que vi aqui, né? A Marlene, nossa guerreira da maternidade. Marlene tem o título da maternidade, né, Marlene? Então a gente sempre faz essa referência. A Marlene, Humberto, Alcionir também, que estão presentes. Sejam bem-vindos a essa casa. Sadi, também uma lei que a gente tem discutiu bastante na legislatura passada, e essa tivemos o prazer de estar praticamente pronta, praticamente está vindo para essa casa, é o alvará provisório das empresas, das indústrias, do comércio, para abrirem, vereador David, abrirem o seu negócio com o mínimo de tempo possível. Nós demorávamos aí, tem situações que demoram até, vereador Pedro Figueiredo, 6 meses para abrir uma empresa. O governo do estado agilizou esse processo também. Na secretaria, agora, junto com o Marião, né, na Secretaria de Desenvolvimento Econômico, aperfeiçoamos o que a lei estadual nos pede, então está sendo encaminhada para essa casa, vereador Lucas, vereador Jean-Pierre, que é parceiro também nesta lei, está vindo para essa casa esse alvará provisório que estabelece até 5 dias, vereador Bruno, para que a gente possa abrir empresas na cidade. Ou seja, algumas empresas que não dependem tanto de alvará, senhor presidente, de alvará de primeiro risco, segundo risco, se não me engano, que são empresas, né, que você consegue simplesmente abrir sem muitos alvarás, e essas nós vamos conseguir abrir em até 5 dias. Então elas serão bastante importantes até para a economia, porque veja bem, vereador Ivanildo, se a gente não consegue, se a empresa quer abrir, nós demoramos 6 meses para abrir uma empresa, nós estamos deixando de arrecadar, isso é ruim. Não só arrecadar, mas estamos deixando também de contratar pessoas,
né, principalmente, tirando as pessoas do desemprego. Então, essa é uma lei que vai, naturalmente, favorecer bastante a população. Tivemos vários eventos esse final de semana, como falei, tivemos o evento da Espolagem, um evento de sucesso, tivemos o arrancadão também de caminhões, evento de sucesso lotado. Dia 3, se não me engano, de 3 a 11, estamos com todos os preparativos, senhora presidente, para o JASC, em Lages. Vai ficar uma herança boa para nós, polaco, para o esporte da nossa cidade, né, com os recursos que estão vindo e os recursos que nós vamos aportar também do município, né. Então vai ficar uma herança boa, mas torcemos que dê tudo certo, porque são eventos importantes para a nossa cidade, importantes para o estado de Santa Catarina. Semana passada também, senhor presidente, só para informar, semana passada inauguramos o Centro do Idoso na Várzea, onde vai agrupar, ou seja, vai ocupar, né, os nossos idosos da terceira idade nesse local definido pelo prefeito Antônio Seron, e que fará com que os nossos idosos tenham ocupações diárias, tenham atividades diárias. Então é bastante importante isso também, essa parceria, né, vereadora Maria, do senhor que esteve secretário do social e entende que a importância que nós precisamos dar ao idoso. E essa foi uma meta de campanha do nosso prefeito Antônio Seron em relação a duas coisas importantes: cuidar bem das nossas crianças e cuidar bem dos nossos idosos. E isso ele tem feito e vai fazer muito mais. Cumprimento também aqui o Ricardo, empresário da Flex, ao qual eu faço academia, muito boa por sinal. Hoje saiu aqui, né, Ricardo? Saiu aqui uma moção em relação à piscina, mas tenho certeza que a nossa lá está tudo dentro do padrão. Então, deixo uma boa noite a todos e sejam todos bem-vindos à nossa sessão. Um abraço também à Beatriz, que será homenageada. Passo o tempo do partido ao vereador Pedro Figueiredo. Boa noite. Então, muito boa noite a todos que estão na casa. Então, hoje eu vim aqui no horário do partido agradecer ao secretário Jurandir pelo um grande trabalho que o nosso secretário está fazendo dentro da nossa cidade de Lages, e também o Fabrício, que trabalha com o secretário na Semasa. Então, hoje fiz uma ligação para eles, para o secretário. Logo de tarde, o secretário me retornou a ligação. A STC, lá no bairro Santa Clara, na Manuel Coimbra, abriu uma catera lá. A STC faz tempo que deixou lá. Então a população estava me procurando, e hoje liguei para o secretário agora de noite me deu o retorno, que amanhã a empresa está prestando o serviço do recape do asfalto. Então, meus parabéns, secretário, pelo trabalho que está fazendo pela nossa cidade de Lares. Meus parabéns a todos. Muito obrigado. Boa noite a todos presentes. Hoje a plateia cheia, acompanhando a sessão, especial Polaco, Tunico, Tchatuta, Ângela, todos os militantes do meu partido, PSD, também a Candinha. Quero fazer um cumprimento especial a uma das minhas inspirações políticas, seu Cristóvão, na noite de hoje. Obrigado pelos ensinamentos que o senhor tem me dado. Quero falar hoje, já foi tocar no assunto, vou falar hoje sobre o JASC. Eu sou um defensor do esporte, desde o início do mandato sou um defensor, estou presidente da comissão de desporto dessa casa legislativa, mas me frustra a forma como será realizado o JASC, nosso município. O JASC, para mim, é uma farsa. Não tenho medo de falar isso. Por quê que eu digo isso? Porque nenhuma cidade quis o JASC. O JASC já começa sendo uma farsa, porque a última edição foi a 55, e essa é a 57. 56 não teve, foi cancelado. O JASC era para ter deixado um legado no nosso município, e não vai ser deixado legado. Vai ficar legado para o Caça e Tiro, que vai arrecadar 320 mil com o JASC. Aqui já foi gasto, olha só, com locação, só com locação. 320 mil para o Caça, 60 mil para a Associação Rural, 60 mil para o Centro Serra, 60 mil para a ABB, para entidades privadas. Para entidades privadas, cadê o legado do JASC? Esporte de base, que é para investir no nosso município, não investem. E não essa administração, as administrações passadas também. Não é investido em esporte de base. Não é investido porque esporte de base não dá voto. Porque esporte de base não se forma um atleta em 4 anos.
demora para formar um atleta. Tem que pegar da infância, para daí investir no esporte básico, para daí depois ter um atleta formado para o JASC. Nós não vamos ganhar nada, ou quase nada no JASC. Nós, como sede, e do tamanho que é a nossa cidade. Muito porque não é investido no esporte de base do nosso município. Aí a gente faz o JASC, pensa que está às mil maravilhas, para investir dinheiro em associação privada. Associação privada, o Cássio e Tiro, com todo respeito, tem os sócios, e quem tem que dar dinheiro para o Cássio é o sócio, mas não dinheiro público ser investido no Cássio e Tiro. Aí a gente vem aqui reclamar que falta dinheiro para a polícia militar, que falta dinheiro para a saúde, mas está sendo repassado agora dinheiro para o JASC. Ninguém quis o JASC, por isso que está vindo para Lages, não é para outra coisa. Ninguém quis o JASC. O JASC vai deixar dois legados. O primeiro é para o Cássio Tiro, 320 mil para o Cássio. E para formar uma CCO lá na Fundação de Esportes, que não cabe nem tanta gente lá dentro da sala da CCO. O que mais tem lá dentro da sala da CCO é cabo eleitoral. Tem muito, tem bastante, indicados políticos. É o que mais tem lá na sala da CCO. E quem manda e desmanda hoje, dentro da Fundação de Esportes, é um dos membros lá da CCO, que é o professor Calu. Manda e desmanda lá na Fundação. E todo mundo sabe disso. E ninguém tem coragem de falar. E a reclamação, não é reclamação minha, é reclamação de lá de dentro da Fundação de Esportes. Reclamação de funcionário efetivo, reclamação de funcionário comissionado, ele não tem vínculo com a administração e ele manda e desmanda. Para mim, o JASC é uma farsa. Para mim, o JASC é somente pão e circo no nosso município. Obrigado. Vereador Gerson. Senhor presidente, cumprimento Vossa Excelência, mesa diretora, os vereadores, mais uma vez todas as pessoas que estão no plenário, que nos assistem, não vêm pela internet. Senhor Cristóvão, o senhor me perdoe, eu não tinha lhe visto chegar, faço um cumprimento todo especial ao senhor, sei da sua dedicação em relação ao esporte da nossa cidade, sei que a pista de atletismo no estádio Vidal Ramos foi construída na sua época e com certeza, Cristóvão, com certeza, fui seu colaborador quando secretário da Secretaria de Desenvolvimento Regional e não vou errar em dizer que essas palavras do nobre vereador Jair não foram um pouco muito simpáticas em referência com o senhor mentor dele. Naturalmente, o senhor que defendeu, defende, briga pelo esporte da nossa cidade, enfim. Mas faço uma referência ao senhor com todo respeito e, como disse, aprendi e aprendo muito, né, com o senhor e leve meu abraço também a todos os nossos familiares do PSD. Portanto, falei do legado e nós, o JASC com certeza vai deixar um legado. Cristóvão, me diga onde que nós vamos fazer a natação em Lages para concorrer o JASC, os nadadores. Vamos fazer aonde? Sabe aquele ditado que diz há muito tempo e antigo, se há e governo, sou contra, Marlene? É isso. Vamos fazer no Cará, então, a natação? Vamos melhorar lá, né, vereador Jean? Vamos fazer no Cará a natação, no Caveiras, vereador Maurício. O basquete, estamos fazendo lá no Jones Minoso, estão arrumando. O próprio Vidal Ramos, estamos arrumando, vai ficar um legado, sim. Mas tem situações que nós não podemos absorver todos os jogos dentro do simplesmente do Jones Minoso. O governo do estado deu uma contrapartida em relação a isso, o esporte é um recurso definido, eu não posso tirar aquele recurso ao Sionir. Você que também naturalmente briga pelo esporte deve estar se revirando na cadeira pelo discurso anterior. Mas a sala está cheia. A sala está cheia. Então isso a gente já sabe. Mas de fato, nós vamos ter, vereador Maurício, que pegar a natação, colocar lá no Cará, pegar o tiro. Vamos lá na Polícia Militar, vereador Marinho, já lhe passo o tempo, ele passa a parte já. Vamos levar o tiro, não sei aonde, lá na Polícia Militar, vamos fazer aonde? Nós precisamos contratar, nós precisamos disso. Mas isso só é feito por quem administra, nosso prefeito Antônio Seron. E só pode fazer porque ele entende de gestão. Quem não entende de gestão, vem no microfone e joga palavras ao vento da forma que quiser.
E se pegar dois, três aí dentro que não raciocina, vai dizer, nossa, é verdade. E de fato é isso que acontece. Ele passa uma parte, vereador Marinho. Obrigado, vereador Gerson. E depois nós temos ainda o horário do PP, com a permissão ali do nosso líder, porque o acordo era umas, daí a casa cheia muda um pouco, né? Então, nós, lógico, tem que ser franco e sincero, é assim. Mas eu acho que tem certas ocasiões que não cabe esse tipo de colocação. Eu que estive, naquele tempo do Dirceu Carneiro, a honra de ser vice-presidente da CCO, Antônio Seron, tesoureiro daqueles Jogos Abertos. Foi uma maravilha. E desde daquele tempo e antes, se repassava dinheiro. Ali para o Parque de Exposições, para o Cássio e Tiro, eu fui plantar grama, vereador Ivanildo. E Vossa Excelência me conhece, porque os funcionários eram pouco e eu sei plantar de leiva. No Caça e Tiro, fizemos tudo, porque a cidade não tem um parque que atenda os Jogos Abertos. E ajudamos a todas as entidades que nos serviram e continuam servindo. Então, enquanto Lages não tem esse tipo para atender todos os jogos, e que nós admiramos muito o esporte, tem que repassar dinheiro, sim, para o Parque de Exposição, para o Caça e para quem ceder as suas instalações, porque não vão querer que os sócios paguem para o poder público usar. Vamos ter paciência, né? Mas Vossa Excelência falou falta de gestão, e quando se tem a faculdade da vida e 50, 60 anos de conhecimento, palmeando com as mãos e os pés calejados do trabalho e de muitas palavras que eu falava agora há pouco, que é ofensas que doem mais do que uma bofetada, que não é o caso de hoje, a gente tem que colocar os pés no chão, deixar que o tempo se encarregue, como dizia o pai do Juliano, mas vamos tocando, porque Jogos Abertos traz recursos para a cidade. Muito obrigado. Pela ordem. Pois não, vereador. Só lembrando, presidente, que foi ontem abordado aqui que somente o vereador Júnior ia falar. Nós temos o PSD, usou todo o tempo deles, que foi acordado que era só o Jair Júnior que ia falar. Nós temos homenagem, nós temos a Secretaria da Agricultura para colocar os trabalhos que têm sido feitos. Vereador Maurício Batalha, encerrando a discussão da noite de hoje. Senhora Presidente, ontem eu estava na convite da CIL, com o presidente Sadi, vereador Vori, não estava presente nesse acordo e não houve consulta à minha pessoa. Então eu solicito, né, a compreensão de todos, que eu possa me manifestar, e pelo tempo do vereador Amarildo, que eu tenho uma matéria importante, inclusive da área da saúde, com pessoas com conhecimento aqui. Se for de concordância com os senhores vereadores, eu me manifesto. Se não... É. Não, eu não fui consultado desse acordo, vereador, ontem. Perfeito, mas não foi consultado. Não, eu não, só estou falando, senhor presidente, que eu tenho direito ao tempo do PPS, certo? Independente de qualquer situação. Eu vou utilizar o tempo do PPS, vereador. Muito obrigado. Vamos tentar manter a ordem, né? E, vereador Maurício, a gente... Acho que os vereadores concordam com a fala do vereador Maurício? Quem discordar, eu abro mão, senhor presidente, não tem problema nenhum. Então, vereador, pode... Vereador discorda, eu estou abrindo mão do meu tempo, eu manifesto na segunda-feira. Obrigado. Vamos, então, encerrar a presente sessão, agradecendo a presença dos nobres vereadores. Agradeço, vereador Maurício, a sua compreensão, embora justa, mas não houve acordo no plenário. E o plenário é soberano. Então, cumprimentamos aqui, antes de encerrar a sessão, o diretor de serviços públicos, o José Luiz Anoni. Cumprimentamos também o superintendente da Fundação Cultural de Lages, Gilberto Roncone, o Giba, e cumprimentamos também os homenageados da noite de hoje, do Taekwondo,
ITF de Lages, que serão homenageados. As homenagens serão rápidas e, em seguida, nós faremos a fala com o pessoal, os trabalhadores da agricultura, que é uma solicitação do vereador Vone. Obrigada a todos. Em seguida, já iniciamos as homenagens.